Amado seja por toda parte o Sagrado Coração de Jesus eternamente, terça-feira, 15 de fevereiro. Abra o seu coração, minha gente. Vamos rezar juntos essa mensagem diária que a igreja nos apresenta. Evangelho de São Marcos. Jesus está na barca e os discípulos esqueceram de levar os pães e só tinha um pão. É claro, minha gente, que Jesus alerta os seus discípulos dizendo tomai cuidado atenção abram os olhos cuidado com o fermento dos fariseus dos sumos sacerdotes dos doutores da lei é preciso tomar cuidado só que a orientação que Jesus vai dando os discípulos eles não estão nem ouvindo eles estão preocupados com os pães que não levaram só existe um é por isso que Jesus vai também Ressachar os seus discípulos, dizendo, com que vocês estão preocupados? Com o um pão, ainda não abriram os olhos? Tantas coisas maravilhosas vocês já contemplaram, os pães que foram multiplicados, e quantos cestos sobraram? Ainda não acreditais? Bem, irmão, minha irmã, às vezes nós somos assim. Deus está ali do nosso lado, faz tantas coisas maravilhosas e extraordinárias. E os nossos olhos estão vedados. Mas o cuidado é preciso ter. Cuidado com o fermento dos fariseus, dos sumos sacerdotes e doutores da lei. Eles ainda possuem o coração fechado para o projeto de Deus. Eles ainda seguem outros caminhos que não são os caminhos do Senhor. Eles colocam leis que pesam nos ombros dos outros, mas eles não as cumprem. Esse é o fermento. Que é perigoso. Por isso que é preciso toda a nossa atenção, é preciso toda a nossa sutileza. Quem nós queremos seguir é aquele que nos orienta para o céu, é aquele que dá a vida e nos proporciona viver. Deixa sobre vós a bênção de Deus, que é todo-poderoso. Pai, Filho, Espírito Santo. Amém.